Bom, seguinte, rapaziada, tamo de volta aqui no Zelda Tears of the Kingdom. Olha esse link tremendo de frio, mano. Meu Deus do céu, velho. Cada hora é algo novo aqui pra se preocupar, né, nesse deserto. Uma hora é calor, outra hora é frio. É difícil, é difícil. Bom, e no último episódio foi bem interessante. A gente conheceu, né, na verdade, reencontrou a Riju com um poderzinho novo lá, né, de raio. Enfrentamos os Gíbidos, guerreamos lá com eles no Bazar Karakara, ajudamos a defender a cidade de Gerudo. E no final do último episódio a gente leu um mural onde a gente teve que acender 3 torres de luz, formando um triângulo assim, né? Indicando que no meio do triângulo tem algo pra gente jogar um raio e abrir um portal, alguma coisa assim que a Riju mencionou, né? A gente conseguiu já fazer as luzes, falta lá chamar, avisar a Riju pra gente fazer o puzzle ali jogando o poder de raio dela. Mas antes a gente vai fazer essa shrine aqui, né, manos? Desafio Lagados e Pelados, que eu simplesmente odeio. Meu Deus, cara. Campos de prova Isca. Ah, e pra já começar bem o vídeo, né? Meu amigo... É isso aqui? Tá certo? Misericórdia, tá? Eu achei que o bagulho não ia me acertar. Meu Deus, mano. Para... Caralho, sai daqui. O que que tá acontecendo? Mano, que bicho chato da porra, velho. Sinceramente, que bicho chato, né, velho? Mano, é horrível desviar dos ataques deles, tá? Eita porra! Nossa, agora você se fudeu, mano. Ó, flechada vindo. Ah, vai se fuder, sniper, velho. Sai, cara. Na moral, velho. Sai, cara. 360. Toma. Meu Deus, velho. Cara, que bicho chato, né, velho? Nossa, muito obrigado, mano. Odeio esses desafios largados pelado, cara. É muito apelativo, tá ligado? Ainda bem que a gente tem bastante coração, velho. Ai, ai. Ok, vambora. Acho que
bagulho de fogo. Opa, dá pra fazer um escudinho top com isso aqui, tá? Sinceramente, mano. Sabe o que eu vou fazer? Vou fazer o seguinte aqui, ó, rapaziada. Eu vou desmanchar esse escudo aqui que ficou horroroso. Vamos equipar ele. Vamos fazer isso aqui. Que era pra ficar na vertical, né? É pequenininho nas costas, quando puxa fica grande o bagulho. Olha lá. Ah, eu não vou falar nada, né, mano? Tá aí. Não ficou tão ridículo igual tava antes. Talvez ficaria melhor num escudo redondo desse aqui, mas tudo bem. Vamos utilizar esse aqui mesmo. Esse Frankenstein aqui. E bom, rapaziada. Já chega deixando o like, hein, manos. Nossa, nível 60. Meu Deus, já chegou o momento de deixar essa arma aqui que a gente usou bastante. Né? Cadê a arma que a gente acabou de pegar? Essa aqui. Espadão, vamos usar ela já. Chega comentando o que vocês estão achando da série. E chega deixando o like também, que é muito importante, tá? E aos novos inscritos, sejam todos muito bem-vindos. Espero que curtem aí o conteúdo aqui de Zelda Tears of the Kingdom. Mano, a gente chegou... Nossa, olha o rolê que tinha que fazer. Tem um... Meio que um... Maria movediça aqui embaixo, né? A gente cortou um belo caminho pra chegar nessa shrine. Tá, vamos voltar lá então pro... Da cidade de Gerudo e contatar a Riju, manos. Olá, Marilene. A noite, tainha, vinho e... Errei o local, né? Lá embaixo. Meu Deus! Vamos lá falar com a Rijuzinha. Eu já tô meio rouco já, mano, porque eu tava com a dor de garganta esses dias. Ainda tô um pouquinho com dor de garganta, né? Oh. E eu vim gravar vídeo. Eu não tô fazendo nada forçado, né? Vocês sabem que... Pra quando eu gravo um vídeo aqui pro canal, é de um jogo que eu realmente tô querendo jogar. E no momento eu tô muito afim de jogar, né? Nossa, a Riju já foi lá pro meio do bagulho e me trollou. É sério, mano. Nossa, eu tava do lado da parada, velho. Me trollou. Então, voltando, né? Daí eu gravo um vídeo, uma hora gravando, né, a parada, um episódio. Cada episódio gravando durante uma hora. Aí vai zoando a garganta de novo, mano. Essa parada aí. Vou fazer a motinha aqui. E vou lá me encontrar com a Riju, mano. Olha esse estilo de motinha que eu fiz, todo torto, mano. Eu vou arrumar essa de trás aqui. Mano, olha que bagaceira que ficou, velho. Será que isso aqui vai voar, mano? Meu Deus! Deixa eu arrumar isso aqui, vai. Pelo amor de Deus, velho. Aparentemente tá reta, né? Vamos ver se vai funcionar na prática. A teoria tá boa. Parece que agora eu finalmente fiz uma motinha reta, mano. Ó, pega. É, tá um pouco pensa pra esquerda, né? Mas tá indo. Muito melhor do que as anteriores que eu fiz, né, mano? Vambora. Riju! Joguei lá o Yonobo lá pra dar uma olhada pra ver o que tá acontecendo ali na frente, né, mano? Meu amigo. Pena que eu fiz essa motinha só pra chegar até aqui, né, mano? Desperdício de material. Falar nisso, a gente tem que ir atrás desses... Morri, né? Provavelmente eu morri. Atrás desses ventiladores aí, que eu tenho poucos. Tá de boa. Você viu isso, Link? É a Zelda. É, mais ou menos, né? Sumiu. Cadê a Teté? O quê? Ela se foi. Deixa eu tirar o mouse daqui.
só dar uma flechada aí. Pra onde a Zelda foi? Eu vi as luzes dos pilares vermelhos e corri até aqui o mais rápido que pude. Não pode ter uma coincidência. Não pode ser uma coincidência que nós vimos alguém que se parecia com a princesa Zelda duas vezes. Mas um mistério para outra hora. Você resolveu o enigma do mural e fez com que isso aparecesse? Estou impressionada. Se bem me lembro, o mural dizia unir os pilares em luz para revelar a pedra relâmpago e abrir o caminho. Talvez meu raio seja a chave. Vou sair de perto. O medo de cair esse raio em mim. Isso, velho. Olha só, mano. Que imagem. Eu já vou tirando print de tudo, né, mano? Porque eu curto fazer as thumbnails aqui dos vídeos. Poder de relâmpago da Riju. Quando a aura, beleza. Pô, a gente já aprendeu isso aí. É hora de tutorial, game. Tá, vamos lá. Cadê minha motinha, mano? Ah, Riju, sinto muito, mas eu vou de motinha, mano. Se você quiser ir pra lá, quiser uma carona aqui, pode ser que eu te consiga. Ou senão você vem correndo, senhora. Templo do Relâmpago. Nossa, falhou minha voz. Templo do Relâmpago, o mito do mural. Nossa, mano, a dor de garganta já tá voltando. Caraca. Tá, beleza. Cadê a Riju? Riju? Caraca, ela corre bem na areia, né, mano? Olá, senhora. Ué. É isso? Eita porra! Olha o besourão, parça! Que isso, mano? Rainha Gíbido. Será que eliminando ela vai matar todos? Os Gíbidos. Ela que tá fazendo o nevoeiro. Pô, que louco, hein, mano. É o seguinte aqui, mano. Eu vou pegar a Master Sword. Eu já devia ter feito isso antes de começar o vídeo, né? Na verdade, quando ela apareceu ali que foi restaurada. Rápido, rápido, rápido. Vamos pegar algo interessante aqui, que é... Nível 16. Nível 15. É, um a mais aqui. Isso aqui é do Faroche. Não dá pra segurar nada ainda por enquanto. Like the other gifts.
Olha, Link, levanta, mano. Cadê a Riju? Acertar uma paulada bem dada, hein? Segundo estágio, pelo jeito. Ele fugiu em direção ao telhado. Talvez tenha algum jeito de subir atrás dele dentro da estrutura? Vamos, Link. Vamos procurar uma maneira de entrar. Nem precisava eliminar isso aqui, né? Mas tudo bem. Entrar aqui, ok. Vambora. Ah, na moral, esse aqui o Tulin tinha que ser capaz, mano, de soprar o bagulho aqui, tio. Nossa, ele é capaz de soprar. Por que não tinha dado certo aquela hora, mano? Fala pra mim, por que que não tinha dado certo, mano? A gente usou alguns episódios atrás. A gente fez esse esquema com o Tulin, velho. Não tinha dado certo. Tá, beleza. Ah. Uma arma ali que faz vento. Emissor de chamas. Ah, isso aqui é interessante, né? Porque é uma arma elemental, né? Tá, vamos entrar então aqui. A gente tá no templo do relâmpago. Relâmpago Marquinhos. Eita porra, ficou tudo escuro, tá? Subir. Pelo menos se tem ali, eu não vi. Deixa alguma coisa passar aí, rapaziada. Comentem aí, tá? Tem só inimigos ali por enquanto. Não vou perder meu tempo, não. Ah, beleza. Vamos seguir esse caminho aqui. Música.
Uma arma Gerudo. Tá de boa de arma, né? Preciso mais usar arma elemental mesmo. Tá porra. These flames make it impossible to go further. Hey, the flames have gone out. Now we can move ahead. Tá, a gente vai, mas primeiro, ô Riju, tem esse bagulho aqui pra gente dar uma olhada, né? Sai daqui, mano. Que trollzinho, né? Ah, são só armas, cara? Eu só tô perdendo tempo nisso aqui. O ruim é que tá uma visibilidade horrorosa aqui dentro, né? What? Fireballs now. Bolas de fogo agora, exatamente. Você é meio inteligente, hein, Ju? Fica aqui no caminho, será que pega? Nossa, pega. Corre pro lado! Ai, ai, ai! Aqui é o seguinte, mano. Aqui eu vou meter uma calça aqui com a proteção top. Tá lá em cima a calça que a gente tá utilizando, tá nível 20, né? Ball stopped. I'm on my way, Link. Descer ali pro bagulho assoprar, né, mano? Vou já bater um ranguinho aqui pra recuperar minha life, né, rapaziada? Porque... pode ser isso aqui. Opa, um arco. Isso aqui é mais fraco do que a gente tá usando. Riju, Riju, Riju. Vamos já acabar com tudo, né? E seguir caminho, mano. Corre, corre, corre. Que é bem forte, tá? Só que eu não vou nem perder tempo usando essa arma aqui nele, não. Essa zonai mesmo. Corre logo, cara. Cadê o Tulinho Ventania? Tulinho Ventania! Tá. Thank you.
Cadê o Tulin? Tulin. Bom, o nosso caminho tá ali, né? A gente acabou de abrir. Vamos pegar isso aqui que é um inimigo. Vamos quebrar ele no cacete também. Ixi. Tá, pega. Tinha uma parada ali também, ó. Já tá até aberto aqui. Marco nível 24, mano. Corre, né? Eu não sei do que se trata, o que que tem ali embaixo. Não sei do que se trata isso aqui. Só entrei de curioso aqui mesmo, né, mano? Porque... tem necessidade mesmo ali de pegar esse arco. Eu só vou seguir o caminho principal, mano. Pra ir mais rápido também, né? Porque tô com o tempo um pouco corrido, mano. Eu tô gravando os dois vídeos já pra postar em sequência, né? E aqui chegamos então ao templo. Eita porra! Ah, eu acho que a Riju tinha que estar próxima, né? Acho que é por isso que não deu. Será que é por isso que não deu? Nossa! Por isso que não deu. Que bizarro, né, mano? Link, tenho certeza que o mural que vimos na cidade estava tentando nos guiar até aqui. E eu acho que a gente também vai descobrir de quem é essa voz que a gente tem ouvido. Agora deu certo, mano. A Riju precisava estar perto. Show. Maravilha. Ei, o chão começou a subir e então voltou a cair. Ficou sem energia, né, mano? Daughter of the Gerudo. Filha dos Gerudos. This platform connects to the very top of this temple. Use your power to charge the four batteries and it will function once more. Heed my words. Eu ouvi a voz muito claramente agora, está me chamando. Dizia que eu deveria usar meu poder para carregar as quatro baterias. O monstro que lutamos lá fora antes fugiu para o topo deste templo. É a voz que tem falado conosco. E a voz que tem falado conosco disse que a plataforma deveria ser capaz de levar a gente até lá em cima. Se isso for verdade, poderíamos encurralar o monstro no topo. Também podemos descobrir quem está falando conosco e por quê. Ok, Link, precisamos chegar até o topo. Para começar, devemos fazer o que aquela voz misteriosa sugeriu e tentar encontrar aqueles quatro dispositivos de bateria. Vamos lá, então. Let's go. Já tem um aqui que eu não sei como fazer. Já sei. Vazinho impedindo a gente puxar a parada, mano. É, sério, meu campeões. Bagulho bem easy, né? Cadê a Riju? Cadê a Riju, mano? Um vaso atrapalha ela, né? Um vaso atrapalha tudo. Vem cá, senhora. Cabum! Então essa é uma das baterias. Ela parece ter absorvido meus raios bem o suficiente. Tudo bem, faltam três. Vamos lá, fazer as três rapidão.
Cara, eu gostei muito dessa historinha junto com a Riju aqui, todo esse passo a passo que a gente tá tendo que fazer. Eu, sinceramente, curti demais, tá? Como é que a gente vai passar pra aquele lado ali, mano? Essa primeira foi bem fácil e foi até assustador do jeito que foi fácil, no caso. Não é bom subestimar as outras, né? No segundo e terceiro andar. Ok. Que aquela montinha de areia tá travando tudo. Eu tenho outro linho ventania, meu parça. Não, nem sei se tá certo isso aqui. Eu só movimentei o que dava mesmo, tá ligado? Vamos subir mais um pouquinho. Acho que aqui é o máximo que eu posso subir. É sério, jogo? Por que que teria essas tochas aqui, mano? Opa! Já entendi. Será que é assim deitada ou ela meio que em pé, mano? Em pé pra jogar lá pra fora. Bom, eu tô meio perdido, rapaziada, porque é a primeira vez que eu faço esse templo, tá? Como foi a primeira vez que eu fiz a do templo da água, que gostei demais também. Achei muito top. Tá, beleza. Aí, onde eu tô indo? Pra cá. Direcionar isso aqui, vamos fazer isso aqui direcionar direito, né? É isso? Riju, eu preciso da Riju perto, mano. Mano, cadê a Riju, parça? Ah, tá aqui. Vem, senhora. Meu Deus, mano. Caralho, tô todo atrapalhado hoje. Tá difícil, velho. Confundindo todos os botões dos games. Nossa, eles estão se atacando, olha só. Mãe do céu. Vamos só dar uma marretada no bicho e mais nada, né? Você cai. Você pode cair também, otário.
Vou fazer uma arma nova pra mim, mano. Cadê o porrete ali? Aqui todos já foram eliminados. Tá, que beleza. Aqui... Deve estar aqui no outro. A gente precisa jogar. Esses jarros aqui tem fogo, mano. Nem tem, cara. Soltar isso aqui por enquanto. Só pra não fazer essa gambiarra aqui, né? Não precisar usar itens Onai. Da hora que tem um bagulho da... da Naboris ali, né? Eu já fazer uma arminha top do momento. Uma katana dessa aqui, mano. Seria interessante. Vou fazer um bagulho com isso aqui, ó. Olha aí, espadinha top. Opa, é. Cadê? Oh! Two more left, Link. Let's hurry. Vamos apressar então para os mais dois. Não faço uma, não faço a mínima ideia de onde estejam. Tem mais isso aqui pra guiar a luz. Então, tudo lá por cima, né?
O bagulho quase acertou aqui, né, mano? Por que que não tá acertando aqui? Eita. Era pra tá acertando lá, não era, rapaziada? Eu não sei como é que eu acerto ali. Tem essa outra aqui também pra fazer. Eu ainda não sei como chegar. Beleza, eu errei. Morre, cara. Olha, eu vou falar pra vocês, hein. Acho que eu vou ter que realmente fazer isso aqui, hein, rapaziada. Utilizar o escudo aqui com algumas paradinhas pra ver se eu consigo... Como que eu posso dizer? Burlar alguns sistemas aqui desse templo. Ver se eu consigo chegar até lá em cima. Ah, tinha um bagulho pra... Tá, e cadê a Riju? Cadê a Riju, senhoras e senhores? Talvez abrindo aqui? Ah, finalmente, senhora. Meu Deus, essa Riju, ela mete o louco, ela some do nada, né, cara? Ok, only one. Only one. Falta só mais uma. Para essa direção. Tá, a gente tem que jogar aqui, será o bagulho?
Ou não, né? Mano, a gente nem precisa disso aqui pra burlar, né? Deixa eu já soltar esse bagulho fundido aqui. Na verdade, vou utilizar até esse escudo pra ficar legal na thumbnail. Que alinhar os dois, né? É isso? Até que não foi tão difícil, meu cara. Vamos ver se vai, rajadona. Ah, já travou já. Foi o suficiente, meu cara. Vem o trap is disabled. We can get past now. Vai, filhão. Vai, sem tempo, irmão. Sabe aquela palavra sem tempo, irmão? Aquela frase? Ai, meu Deus do céu. Não sei pra onde foram meus amiguinhos, mas graças a Deus eu tenho a parada aqui, Zonai. Mmm.
eu vou atirar essa aqui. Isso, já gruda no outro lá também, que eu deixei na reta. Let's go, vambora. Não, pô, sobe aí. Apertei o botão errado, eu acho, velho. Vambora. Vem, Riju. Vem, mano. Tá correndo pra onde, velho? All right, we've charged all of the battery. That should wake up the mechanism in the center. Beleza, ativamos suas baterias. Deve ativar o sistema mecânico do bagulho. Vambora. Eu gostei da trilha sonora, mano. Achei bem top. Então isso ativa, sim. Vambora. Ah! Até então, o templo mais fácil pra mim. Na minha opinião, no caso. O que é isso? Assim, dos quatro personagens. Da Minerva também foi mais ou menos fácil também. Link, acho que essa plataforma é para se mover. Jura? Algo está brilhando ali. Ela demora um ano para começar a querer andar, a Riju é meio bugada, velho. Gibdo, de novo ela. Let's go. We'll finish it off here and now. Nossa, que louco, hein? Já vai pro jogo. We've got it cornered here. Caralho, velho. Filha da puta, se escondeu atrás do bagulho, mano. Para de se esconder atrás da parada, sua filha da puta. Toma. Beleza, mano. Mano, que bicho chato de enfrentar, tá? Eu quero saber onde tá a Riju. A Riju, ela sempre desaparece do meu lado. Ah, Riju, pelo amor de Deus, mano. O que te atrapalhou agora, mulher? Ah, brincadeira isso aqui. Caralho, sai do meio do redemoinho, Riju. Porra, que guerreira de Gerudo é você, mano? O bicho assopra, ela já cai, tio.
Tá de brincadeira comigo. Olha a lerdeza do Link pra levantar. Mais ou menos, né? Você tá meio que se demonstrando ser uma inútil, Riju. Cadê a arma nível 60 que a gente pegou? Para de desviar, seu marimbondo, filho da polícia, velho. Segundo estágio, que eu nem sei qual que é, só sei que agora... Ah, se bobear, ela vai fazer os bichinhos aparecer aí, né? Ajudar. Os bichão tá vindo galudo, parça. Meu Deus do céu, velho. Mano, como essa menina é inútil, velho. Mano, virou uma bagunça isso aqui. Jesus Cristo, velho. Vamos acabar com isso aqui logo. Mais negócio, né? Não, sai daí, velho. Esses bichinhos ajudam, mas tem hora que mais atrapalha do que ajuda, né, mano? Bicho insuportável, né, velho? Vem, Riju.
Tá de palhaçada comigo. Cadê a Riju, velho? A Riju, mano. Bora. Finalmente, cara. Que agonia, mano. Que batalha caótica, né, velho? Que batalha caótica, velho. Na moral. Que batalhazinha caótica. Mas foi bem legal até que essa parte da Desert Girudo, mano. Eu gostei demais. Pega na corridona, filhão. Vamos ver o que vai acontecer agora, né, rapaziada? Eita, controle quase que eu da mesma, porque começou a vibrar. Riju, beloved daughter of the Gerudo. Oh, podia ser o Urbosa aí, né, mano? De ser os Champions. I know that voice. You are the one who's been talking all this time. Yes, your ancestor from a time long past. I was a Gerudo warrior who served the first king of Hyrule and a sage who called down lightning. Just as you can. I've seen you brandish the power you have in defense of our people. I would expect nothing less from my descendant. You are the pride of the Gerudo. The Demon King is responsible for sending the monster that caused the Sand Shroud. But the monster's true purpose was to prevent you from obtaining that stone. My secret stone. Demon King, secret stone. Don't worry, you will understand soon enough. Let me tell you of events in our distant past. The events that shaped our people's destiny during the imprisoning war. Long, long ago. When the kingdom of Hyrule was still young. A great evil, the Demon King, emerged. He attacked the innocent and sought the destruction of Hyrule. He was our chief before he changed. His obsession with power transformed him into a monster. Rauru, the first king of Hyrule, and six warriors rose to oppose him. I'm proud to have been one of them. We face the Demon King, but only after Rauru gave us the secret stones. Artifacts that amplified the abilities of those who carried them. I, the Sage of Lightning, fought by my fellow sages in battle with my own secret stone. But we were no match for his overwhelming power. He endured our strongest attacks, even the lightning strikes I called down. King Rauru knew we had lost the battle against the Demon King. He made the ultimate sacrifice to imprison the Demon King, to seal him away. That was the imprisoning war. Some time later, another of the six sages, the Sage of Time, came to visit me
and she set the Gerudo on our destined path. The magic restraining the Demon King will eventually be undone. When that time comes, you must help Link. He is a noble swordsman who will fight that monster. So please, he will need your assistance. Lend him your power, the Gerudo's control of lightning. The path of the Gerudo was clear at that moment. We wish nothing more than to eliminate the Demon King. Mano, eu acho muito foda ele ser colocado a cabeça da besta divina como máscara deles, né, mano? Muito and for top. That, we must make amends. I swear to you that when the Demon King returns, the Gerudo Sage of Lightning will awaken once more. The Gerudo Sage and her people will fight alongside your swordsmen. And now I have told you all I can of the imprisoning war and of our people's destiny. You have saved Gerudo Town, but the Demon King still remains a threat. Riju, daughter of the Gerudo. You must take up my secret stone and honor the vow I made to the Sage of Time long ago. Fight alongside the swordsman, Link. Muito foda, mano. É de arrepiar essa história desse jogo, mano. Então, é minha destino lutar ao seu lado. Minha destino como sage, minhas duties como chief, e lutar side by side com você? Sounds like fun. I will gladly strike down this so-called Demon King. I guess it's time to claim my destiny. Vai no brinquinho, né, mano? I am the Sage of Lightning. Witness this new power I possess! Ah, pega, era da hora da Urbosa, né? Estalando o dedo assim. Cai até raio do céu. Link, give me your hand. Sage of Lightning, swear that I will stand with you. And here, as proof of my vow. Do Link, mano. To call upon my power whenever you need it. It seems I can finally repay you. Okay, should we head back to town? Caraca, a carinha do Link é muito boa, né, mano? Acho que nada mais abala o Link, né, velho? Só dá merda com ele, cara. A gente não tem um minuto de paz. A
Boa tempestade de areia, pessoal. Vamos todo mundo saindo agora. Com a luz, acho que os capetas já saíram. Só à noite, se bobear, eles vão aparecer, né? Gerudo voltou o que era antes, hein, mano? Ah, Link! Sou grato a você por me ajudar a salvar a cidade de Gerudo. Recebi relatos de que, desde que o nevoeiro de areia se dissipou, os ataques de Gíbido pararam quase totalmente. Oh. Sem dúvidas, levará algum tempo para reconstruir, mas... é graças à sua ajuda que podemos viver na superfície novamente. Em nome de todo o povo Gerudo, obrigado. Lamento dizer, porém, apesar da segurança da cidade de Gerudo não ser mais uma preocupação urgente, ainda não conseguimos descobrir nenhuma informação sobre o paradeiro da princesa Zelda. Na verdade, ô Buliara... tem uma pequena informação sobre a Zelda. Tive uma visão quando eu peguei a pedra secreta na minha mão. A pessoa que meu ancestral se referiu como sábio do tempo parecia idêntica a Zelda. Alguém que por acaso se parece com Zelda. Isso não explica tudo o que está acontecendo. Mas é impossível negar que alguém parecida com a Zelda foi vista em Hyrule. E que eventos terríveis a seguem. A Zelda que conhecemos e a Zelda que vimos na visão do passado distante são incrivelmente semelhantes. Se a Zelda do passado é a nossa Zelda, então quem é essa outra pessoa? Devemos descobrir sua verdadeira identidade. Desculpe, Link, embora a ameaça do nevoeiro da areia dos Gíbidos tenha passado, não posso deixar a cidade de Gerudo no momento. As coisas precisam de algum tempo para se resolver. No entanto, assumiremos a tarefa de procurar nessa área quaisquer sinais de Zelda. E com meu novo poder como sábio, ainda poderia apoiá-lo. Eu juro que farei tudo o que puder para ajudar. Bom, tá aí então, pessoal. Oh. Link, você disse que já tinha visitado a Vila Rita, a cidade de Goron e o domínio de Zora. Tenho certeza que a base de observação valorizaria qualquer informação que você compartilhasse. Porque não vai lá e vê se pode ajudar. So. Espero que suas viagens o tragam de volta aqui novamente, Link. Estou ansiosa por tal reencontro. Caraca. Vou tomar uma cantada, hein? Bom, finalizamos então o último templo, rapaziada. O último sábio, Riju da cidade de Gerudo. Muito legal. A gente falta voltar lá e falar com a Purá. Mas antes de fazer isso, nos próximos episódios, a gente vai dar uma vasculhada aqui pelo deserto. A gente não viu nada do deserto, né? Só agora que a gente vai poder ver alguma coisinha mais do deserto, sem aquele nevoeiro chato. E ali ficava antes a grande fada, né, do Breath. Bom, vou ficando por aqui então, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever no canal se você é novo. E se você é novo, seja muito bem-vindo. Deixar seu like, comentar o que vocês estão achando da série. Comentar o que vocês querem que eu faça aqui no deserto de Gerudo. E lembrando, né, se tornando membro aí do canal, vocês têm acesso antecipado aos vídeos. E também ganham outros benefícios exclusivos aí do canal. Beleza? Lembrando que é apenas R$2, vocês já têm acesso a tudo isso. Tem outros valores também, caso vocês queiram ajudar financeiramente o canal aí, pra gente melhorar a qualidade aí de imagem e vídeo pra vocês. E tem também o valor de mais um vídeo, onde vocês podem comprar uma mensagem pra ficar destacada aí, permanente aí nos comentários. Beleza? Vou ficando por aqui então. Tchau, até o próximo vídeo.